Salve, rapaziada, como é que vocês estão? Tudo bem? Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, começando mais uma livezinha naquele jeitão. Boa noite a todos. Eu vou depositar aqui pelo meu cartão de crédito, usando o cupom SORTE, é claro, que me dá 40% de bônus. $200, velho. O cupom SORTE vai jogar pra $280, mano. E, guys, eu tenho um incentivo pra quem usa o meu cupom aqui no csgo.net, tá? É o sorteio mensal. O sorteio mensal do mês de janeiro conta com 7 facas Dopplers mais 7 luvas azuis no valor aproximado de R$43 mil. Então, se você quiser depositar no csgo.net, usa o cupom SORTE que você vai ganhar os 40% de bônus e ainda vai participar do sorteio mensal do mês de janeiro, tá? Tava pensando em tentar pegar uma faca fade hoje, mano. Uma faca fade. A Classic Fade deve ser do caralho. $588, velho. Vamos dar uns tiros com 0,5% aqui, só pra ver qual que é da fita, mano. Dois. Não veio. Gastamos aí uns $12. Porra, haja coração, velho. Haja coração. Vamos ter que ir mais 3 vezes. Uma. Uma. Duas. Vamos ver se nessas 3 tentativas aqui a gente consegue que seja só probably fair, que não daria certo, tá ligado? Aqui já teria dado certo. Aqui sim, aqui não e aqui não. Ah, merda, velho. Vamos mais 3 com 0,5%. Uma. Duas. Duas. Três. Tá. Aqui não daria. Aqui não daria. E aqui não daria. Velho, 3 probably fairs tenebrosos, tá? Agora a dúvida é, chapuleta... ou queima mais? Saulo, se chapuletar nessa, vai dar bom. Confia. Mano, 1, 2, 3, 4, 5, 6. É agora. Foda-se. Foi. My bad, velho. My bad total. Mano, que se foda. Eu vou depositar mais $200 e vou dar um tiro. Uma com 9%. Já podia vir agora, hein? Fé! E veio! Vamos, porra! É isso, caralho! Vamos! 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 Recuperou o depósito anterior e ainda sobrou $200. É isso, mano. É isso, mano. E a Classic chegou. Vamos! Nova de fábrica. Vale R$3.300. Ela veio com float 0.03. Pattern 744. Mano, eu não quero nem ver ela dentro do jogo ainda. Antes de mais nada, eu já vou ver quantos por cento fade ela é, velho. 87. Tá bom, tá lindo, mano. É 87% fade. Tá legal. Tá legal, tá legal pra caralho. Não foi 99? O sonho era 99. Deixa eu ver. Deixa eu achar uma 99. É 95. Ó. Vamos lá, a diferença da minha pra outra, ó. A minha é essa, a 95 é essa. Mas não muda muita coisa, né? Não muda muita coisa. A diferença é que tem mais roxo na ponta. Não muda tanto, velho. Tá lindo, velho, tá maravilhoso. Se você que estiver assistindo esse vídeo no YouTube quiser participar de depósitos no csgo.net, aqui de sorteios de depósito, vem pra Twitch, twitch.tv/saulo, lives todos os dias, com sorteio de R$500 no Pix todos os dias e depósito na conta de inscritos todos os dias, irmão. Agora a dúvida é, marcha pra mais uma fade ou vai de rolezinho depois volta e profita mais tarde? Porra, uma boa dessa não seria ruim, de forma alguma, mano. Só que aqui nós vai ter que queimar muito probably fair pra chegar no que a gente quer, eu acho. Vai na survival, Saulão. É garantido. Meu Deus, quando vocês começam com esse papo de é garantido. Mano, nós já tá no lucro. Já dá pra nós jogar com menos medo. Já estamos no lucro. Agora não precisamos ter medo. A era do medo acabou, velho. Uma de 0,5%. Mais uma de 0,5%.
mais uma de 0,5%. Dá uma olhadinha no Provebilis. Essa viria, essa não viria, essa não viria. A gente precisaria de 27,5%. Uma. Duas. Três. Nossa senhora. Vamos dar uma olhadinha no Provebly Fair antes de queimar a próxima. Essas três aqui. Longe, longe. 25 aqui. Puta, se eu tivesse dado all-in, pegava. Se eu tivesse dado all-in aqui, pegava, velho. Uma. Duas. Duas. Três. Vamos dar uma olhadinha no Provebilis. Metade. Vamos considerar como longe e longe, velho. Essa daqui dá pra considerar como longe porque a gente não pegava com ela. Gira mais uma e depois dá-lhe. Confia. Vou confiar, mano. Nossa, se vier, vocês sabem muito mesmo, velho. Foi! A era do medo ainda existe, velho. Foi longe. Ah, tá bom, mano. Tá ótimo, sério mesmo. O nosso lucro foi de R$1.239. E saímos com a faca que a gente queria. Velho. Pra mim, a Classic é uma das facas mais top. Mas não top assim de beleza. Top do jogo mesmo. Ai, Saulão, a faca mais top pra tu, Butterfly. Ah, a segunda, M9. Ah, terceira, Karambite. Mas, Saulão, por que que tu gosta da Classic? Nostalgia, pô. Nostalgia, Classiczinha top. Ainda mais fade desse jeito, linda, maravilhosa. Eu gosto muito. Então, se você quiser aí depositar no CSGO.net, deposita usando o cupom SORTE e participa do sorteio mensal de R$43.000 em facas Dopplers e luvas azuis. É só usar o cupom SORTE no mês de janeiro e preencher o formulário que o link tá aí na descrição do YouTube. Deixa o like no vídeo pra fortalecer. Naquele então, se você gosta de ver o Saulinho fazendo essas loucuras, deixa o like pra incentivar. Tamo junto, meus lindos. Um beijão e fui! Tamo junto, mais!